Mas afinal, Malu, por onde eu começo? Oi, gente! Hoje eu vim responder essa pergunta que muita gente me fala: por onde eu começo a low carb? Pois é, existem duas maneiras para você começar a fazer uma alimentação mais low carb. A primeira delas é eliminar totalmente os processados, industrializados, diminuir drasticamente o consumo de carboidratos de fato, né, frutas doces e raízes, e passar a comer vegetais e proteínas gordas. Pronto, simplesmente isso, em todas as refeições, e aí você acrescenta algumas firulinhas, como castanhas, abacate, etc. Essa é a primeira forma. A segunda forma é a que eu vou detalhar para vocês e é a que funciona para a maior parte das pessoas, inclusive a que funcionou para mim. Porque sim, eu não fiz assim, tchum, comecei low carb. Quando eu conheci a low carb, eu já era quase low carb sem saber. Então foi um processo muito mais fácil para mim, porque só precisava de alguns ajustes, entende? Mesmo assim, eu fui gradativamente chegando na low carb. Isso funciona para mais gente, por quê? Porque é mais difícil de você desistir. Porém, a primeira parte funciona para as pessoas práticas, aquelas pessoas que simplesmente falam: ah, é isso? Então tá bom, vou fazer. O meu marido, por exemplo, o Bruno, ele foi assim. E pra ele, é homem, né, gente? O homem faz essas coisas. Eles resolvem, estabelecem e não tem mais problema com nada. Ah, vamos tirar o açúcar do café? Tira o açúcar do café, acabou. E com a gente, mulheres principalmente, a gente é mais, né, demorada, a gente tem mais apego emocional, principalmente pela comida, porque a gente utiliza muitas vezes a comida como fuga, enfim, várias coisas que vocês já sabem, principalmente as mulheres, porque devem concordar comigo que a gente faz isso. Então vamos ao passo a passo de como começar a low carb de forma a não desistir dela e chegar a uma alimentação saudável que você possa utilizar como um estilo de vida e não uma dieta de fato. Então o primeiro passo que você tem que dar é retirar da sua casa, se possível, né, se você não morar sozinho, se as pessoas ao seu redor conseguirem fazer isso, todos os produtos ultraprocessados e levemente processados. O que eu quero dizer com isso? Então todos os produtos alimentícios que você tiver na sua casa e que você não consegue fazer sozinha, é melhor você não comer. Por que eu digo isso? Porque tem industrializados que a gente come, por exemplo, a manteiga, por exemplo, o queijo, por exemplo, o iogurte, alguns deles. Então algumas coisas você consegue comer. E o que esses industrializados altamente processados têm em comum? Eles têm muitos ingredientes. Então é muito fácil você identificar esses processados que eu digo. Geralmente, os industrializados mais ok, eles têm pouquíssimos ingredientes. 1, 2, 3, no máximo 4. Então olhe a lista de ingredientes e veja isso. Então esse é o primeiro passo. O segundo passo, eu acho super importante e que não foi nada difícil para mim, mas que tem gente que tem muita dificuldade, é retirar todos os líquidos calóricos. O que quer dizer isso? Refrigerantes, sucos, todas essas coisas que têm calorias, não é legal você beber. Ah, Malu, mas o que eu vou beber? Ué, água, né? Água é o que a gente bebe. Ou café, ou chá, e bebidas não calóricas. Então vamos deixar para ter prazer em comer, em se alimentar, de forma a comer mesmo. Então se você quer beber um suco, troque o suco pela fruta. Ou então se você quer beber o café, vamos tomar ele sem adoçar. Se você precisa passar por um processo, muita gente precisa, eu precisei, para tirar o adoçante, o açúcar do café, passe por ele. Mas lembre-se que você tem esse objetivo, de tirar o adoçante, o açúcar, o que seja, do seu café. Então, bebidas não calóricas. Eu acho um desperdício você consumir calorias em bebidas. Tem tanta coisa gostosa para se comer, você vai beber, né? Então, vamos deixar para beber bebidas apenas não calóricas. Refrigerante, inclusive o zero, é legal você parar de tomar, porque isso você está mimando o seu corpo. Sem contar que é uma bomba de ingredientes ruins e não naturais para o nosso organismo. Então esse é o segundo passo, tomar bebidas apenas não calóricas. O terceiro passo seria excluir definitivamente da sua vida farinhas brancas, altamente refinadas, o trigo e o açúcar. Então tudo, essas coisas todas, tem que sair da sua alimentação. Inclusive bolachas integrais e todas essas coisas que a gente sabe, industrializadas principalmente, isso tem que sair.
tem que tirar. A gente vai dar um jeito de substituir isso, principalmente no início, porque parece que tem um vácuo, né? Mas isso tem que sair da sua alimentação. Então é o terceiro passo, tirar isso. O quarto passo que vai ajudar a minimizar o efeito do terceiro é incluir gorduras na sua alimentação. Por que eu falo incluir? Porque na verdade o que a gente faz na alimentação tradicional hoje é tirar a gordura. Então, na verdade, a gente vai perder o medo da gordura natural dos alimentos. Não é incluir, entendeu? Só que como a gente já está acostumado a tirar, a tomar o leite sem gordura, por exemplo, que é o leite semi-desnatado, desnatado, eu falo incluir. Entendeu? Na verdade, é apenas perder o medo da gordura natural dos alimentos. Comer o frango com a sua pele, se você gostar, né? Não precisa comer ela se você não gostar. Comer a picanha com a gordurinha, se você gostar. Se você não gostar, você não precisa comer. Eu tô falando isso porque tem gente que te pergunta: quanto de gordura eu tenho que comer? Não, você não tem que comer nada. Se você gostar, você come esse tipo de gordura, entendeu? O abacate, o azeite, as castanhas, tudo isso vai entrar de forma natural na sua alimentação. E vai ajudar a preencher aquele vácuo, que é aquele excesso de carboidrato que a gente vai tirar. O quinto passo é aquele que vai ajudar, junto com o quarto das gorduras, a substituir os carboidratos. E o que seria ele? Ele é um dos mais importantes. São os vegetais. Os vegetais sem amido, que eu tô me referindo aqui. Então são todos os vegetais folhosos, todas as verduras em geral, as frutas menos doces, que você pode ver nesse vídeo aqui, mas é kiwi, maracujá, frutas vermelhas, essas frutas menos doces mesmo. E os vegetais em geral. Então nessa classe entra todos os vegetais mesmo. Chuchu, abobrinha, berinjela, brócolis, aspargos, tomate, que é fruta, mas entra. Todas as folhas, tudo que você gostar e o que você não gostar também, porque você tem que tentar. Principalmente nesse processo de adaptação, você tem que fazer a comida e principalmente os vegetais de forma diferente, com manteiga, de forma gostosa, de forma que apeteça você, e assim você passa a gostar. Porque a nossa alimentação, principalmente a alimentação low carb, ela é baseada em vegetais. Então você tem que gostar de muitos deles. Tudo bem se você não gostar de todos. Por exemplo, eu não gosto de beterraba, mas eu como às vezes. Mas se você não gostar de muitos, aí fica mais difícil. E são esses vegetais também que vão dar o nosso aporte de fibras, que também vai dar o volume da alimentação, porque é ali que você vai comer bastante, né? Folha e tudo que você gostar. Então tem que experimentar sim. Vamos tentar experimentar, se jogar na cozinha, fazer de forma simples, de forma complicada, de todas as maneiras, mas tem que comer. Depois disso tudo que você colocou na sua alimentação, os vegetais, a gordura e tirou todos os industrializados, como sexto passo, você vai substituir os carboidratos simples por carboidratos complexos, se houver necessidade. Por que eu falo isso? Porque tem gente que tira tudo da alimentação e aí fica, ai meu Deus, e agora? Aí destrambelha tudo e desiste rapidinho. Então não, para ser um processo legal, às vezes você precisa substituir sim. Aí você vai dizer, mas Malu, é low carb e carboidratos complexos tem carboidrato, né? Então, tem, mas é um processo que você vai passar e aos poucos você vai diminuir. E você vai usar os carboidratos do bem para isso. O que são os carboidratos do bem? Todas as raízes e frutas doces. Quando eu falo raízes, eu falo de batata doce, mandioquinha, inhame, batata baroa, cará e as frutas doces. Banana, maçã, abacaxi, não sei mais, enfim. Você vai comer com moderação, mas de acordo com o que você precisar, entendeu? Primeiro você vai comer muitos vegetais, vai comer a carne gorda e se ainda faltar alguma coisa, você acrescenta esses carboidratos do bem para depois ir diminuindo aos poucos. O sétimo passo é você prestar atenção cada vez mais na sua fome real. Então, de acordo com o que você vai diminuindo os seus carboidratos simples, principalmente, aumentando a gordura e comendo muitos vegetais, é natural que você tenha mais saciedade e sinta menos fome. Então você, em vez de comer 6 vezes ao dia, você vai passar a comer 4. E daqui a pouco você vai passar a comer 3. E aí vai ter dias que você vai ter fome para 4 vezes.
porque isso não é linear. Às vezes você vai comer uma vez só, às vezes você não vai comer, talvez, entendeu? Mas você tem que prestar atenção e desprender do relógio, porque a gente tem essa mania, né? Ai, já deu a hora de comer. Não, não, não. Vamos prestar atenção no que o nosso corpo pede. Se ele pedir comida, você dá. E sempre tentando comer o mais próximo de uma refeição completa, ou seja, vegetais, proteínas, gorduras boas. Então agora eu vou dar 3 dicas que vão te ajudar a cumprir esses 7 passos. Quais seriam elas? A primeira delas é que você, quando for no supermercado, fazer a maior parte da sua compra de alimentos perecíveis. Maior parte, eu digo 80% ou mais. Ou seja, basicamente tudo que você comprar vai estragar, entendeu? Então quase tudo tem que ser vegetais ou coisas que estragam de forma muito rápida. Mas na geladeira dura 2 semanas, tá? Então essa é uma ótima dica para você saber que está indo pelo caminho certo. A segunda dica seria cozinhe. Se joga, tenta, experimente, perca o medo da cozinha, porque às vezes a gente acha que não sabe fazer, mas tudo é muito simples na cozinha. O problema é que a gente nunca tentou ou a gente tem medo demais. Então vai lá e se joga na cozinha. Tem várias receitinhas aqui, eu mesma gosto de tudo muito simples e tudo que eu passo aqui é muito simples, então tenta aí, vai. E a terceira dica é beber água. Isso, porque a gente tem essa mania de ignorar a nossa sede e confundi-la com fome. Então beba mais água e até quando você sentir fome, tente beber água antes, ver se realmente é fome e aí depois, se for, você come. Então beber água é uma coisa muito legal. E agora é só você escolher o seu caminho. O primeiro, prático, fácil e simples. E o segundo, que é passar por todos esses passos e chegar numa alimentação cada vez mais limpa e cada vez mais low carb. E o melhor, sustentável, né? O que vai te dar uma liberdade incrível, você não tem noção, além de outros milhares de benefícios. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que ajude vocês a iniciar essa alimentação que não tem nada além de apaixonante. Eu tenho certeza que vocês irão se apaixonar. E é ótimo para você logo começar agora, já que o começo do ano tá aí, né? Então vamos colocar tudo em prática. Não esqueça de compartilhar com seus amigos, me seguir nas redes sociais se você ainda não segue, se inscrever aqui no canal e até o próximo vídeo.